alguém fixe e nós abrir like. Streaming Combatermos Fitou muito bom jogo de tiros PP. Preto Cellbox. Diz. M.O.W. Playing. Seu Kid B.Y. Mantle Gen asterisco asterisco asterisco. Um, dois, só. Estava aqui com um problema de som aqui no PC. Variar, isto é sempre há uma coisa contra. Já sabe como é que é. É sempre assim. Há que ter força de vontade, né, cara? Hoje, então, boa tarde a todos aí. Bom dia, boa tarde, boa noite. É conforme. Mas vamos aqui para o Combat Arms Reload. Vamos aqui fazer uns jogos aqui de... Bento Valadas. Disse. Hoje é tiros à babuja. Hoje é tiros à babuja, Zé. Estamos aqui a ver o meu boneco, que é uma gaja. Ah, belo rato, sim senhor. Vamos depois temos aqui as nossas... Espera, ficou esta. É lá em cima, Zé.
Passa para baixo, pá. Cacete. Ok. Ah, já aqui ver. As armas que eu tenho aqui. Vou desbloquear aqui uma que eu tenho permanente. Que ainda não desbloqueei. Está esta aqui é uma rara. Está aqui. Mas é só por 7 dias. Já está. Eu tinha uma permanente, acho que é esta aqui. É uma sniper. Nem é boa. Também nem é má. Vamos só. Já fica lá. Não vou desbloquear, ver se tem mais alguma bloqueada para aqui. Mas acho que não, acho que era só essa. Por sim, esta aqui, mas é por um dia só, por um dia, por um dia. Aqui esta é tudo, a arma, a pistola. Acho que a melhor é mesmo esta. A melhor é esta aqui mesmo. É a Anaconda. Todas as outras são mais fracas, são 97. 97, 2000. 7, 6, não sei. 72, esta é 28 a mais. Esta é 28. Esta é 64. Esta é 31. Esta aqui é 72 a mais. É a melhor. Aqui, facas. De facto, aqui esta temos esta 68 dada a mais. É a melhor que a gente tem, né? É a melhor. Aqui tem que ser desta incendiária, acho que é melhor. Tem 60. Esta também é igual. Esta aqui é só por um dia. Isto é o kit. É aqueles medicamentos. Podem carregar. Estas são as nossas armas. Temos aqui esta. Esta e mais outra. Temos as três. É as três que tenho disponíveis. É da clã. É aquela que... Ah, não. É aquela de 7 dias. Vamos lá. Vamos aqui. Em solo. Normal, a ver. Como é que corre? Vamos testar o jogo primeiro. Não sei se isto corre bem. Round start. Não sei se trava, se não trava. Já vou ver. Bacana, pá. Ah, de que as brincadeira. Bam, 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 bam. Desmégua. Eu estou lixado. Ah, espera, cai muita gente. Manascas, pá. Não, onde é que tu vinhas, pá? Vai, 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 vai. É, que já estão bravos, pá. Pá.
Bandidos, pá. Eu não sei se aí está a travar, se não. Acho que está ok. Olha a barraca essa merda. Brutalidade. Está muito alto o som, se calhar. Não sei se está aí alguém. Já está muito alto. Sai daqui, Zé! Zé, cacete. Mas que morrente. Este nunca passa, mas pode ser que seja hoje. Então é normal. É normal, se tivesse difícil. Acerta na cabeça do gajo, mal. Tá fácil. Para meter feito burro, é o que mandou lá meter. Agora aguenta. Tá? Demora. Vamos ver. Agora é que o bicho vai pegar. Penas, pá. Mais caro, mais. Olha que é, Zé! Filho de uma égua.
máscaras do caramba. Mônica, cima, lá vai. Muito bem. Essa é mesmo difícil mesmo de jogar. É mesmo difícil. Só que isto, pá. Só que há cabine de febre. Eu gosto desta. Box. Ah, isto. E cabine de febre, que é o que eu gosto mais. Show de bola. Round start. Espetáculo. Olha, bebês. Vamos ficar aqui sugadinho de ver. Ah, ainda vem apanhar o ar. Olha. Headshot. Good job. Não. Oh, I don't want to die. Vai morrer, não. Vai morrer, pá. Escarte aqui. É. De bala. Headshot! Headshot! Xuxa aí, headshot! Ah, babuja! Mano! Manuel com headshot! Só desejando boa live! Estou a preparar! Abraços! Tá bem, obrigadinho aí! Dê-me up! Uma salva de palmas aí! Para dê-me up e bom trabalho, rapaz! Eu estou aqui na luta e a jogar a combate armas! Bom trabalho e beijinho à dona Onça! Eu até jogava LOL, mas eu não gosto de jogar LOL, por isso. Embora. Fire in the hole! Não, não é isso, é se estiveres quietinho eles não te vêm. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire...
bem. Headshot. Oh, sh**. I don't want to die. Good job. De bichos desses. Ana, que se... Grande assolada de bichos de... É, mas agora não é nada, que isto aqui é... Está normal, se meteres isso aqui nos streams, é... Não chegas à... Não chegas à décima rodada. É muita boneca, né? Um sozinho não se consegue. Só se for assim um gajo muito à pro, meio como se fosse só pro novo. Só pro novo não dá. Mas não está a travar a live, ou não? Eu vou expor 720, porque há muito pessoal que a 1080 não consegue ver. Headshot. Anda lá para dentro, dá. É... Não. Nem apanhei a merda do... Sai. Headshot. Limbara. Sétima. Este aqui por norma passo. O do Arda que às vezes é um bocadinho mais difícil. O Arda são 15. Já abre esta parte aqui. E o outro são 20. Dentro do balanço. Catano, caneco, pá, fusca, meu Deus, que violência. Sai daí, filha da puta. Embora, Zé. Anda ali, Zé. Vai. Ah!
coisa vai ferrar, cara. Quase que estamos morrendo, hein? Sangue aí para todo lado, lá. Onde é que anda o outro? Está lá fora, já está. Vamos acabar, hein? Olá! Anda cá, anda cá. Headshot! Toma! Mas os gráficos deste jogo estão porradinhos já. Ah, este, o reload é diferente, estás a ver aqui em baixo, não sei se há alguém a ver, mas aqui o re é diferente, o reload do clássico é... Os gráficos são diferentes. Acho que o reload é um bocadinho mais bonito, mas o clássico também é fixe. Aí ouviram-me sacanas, a pensar que não me ouvissem. Ouviram a merda do... Ah, se ferrar, cara! Ei, tem chance, vamos embora, caralhos. Desses dias da puta ouviram-me. Fiz de uma égua, pá. Ah, vai encher. Enche aí, caralhos. Ai. Cacete. Ah, mãe. Sempre estão lixados. Faz aí. Pode pôr aos cantinhos, são os cantinhos, já é. Vem cá, colha, és tu, colha. Good job. Nice. Thank you. Nada. Obrigados. Obrigados. Bora. Oh, I don't want to die. Vai morrer não, tá? Acho que vou. Carga essa merda. Vou dar barraca. Carga essa também. Esta cheia, esta. Porra, é esse desgraçado. Não te metes aqui em back, sai daqui, cacete. 2-2, que era essa, pá. Neste. Panasca de merda. E cá, seu pula. Isto passamos. Ainda falta algum, não. Nada. Job. Zé. Zé. Esta passe. Esta passe. Dentro valadas. Disse. Oi, estás lixado. Bento Valadas. Disse. Com esses brutos. Agora queres ver, agora vou pôr um hard, só para tu ver a diferença. Só para tu ver a diferença do normal para o hard. O hard é bem mais difícil. Round start. No hard, normalmente perco no 10. Às vezes nem ao 10 chego. No hard é difícil. E no hard é mais difícil de os matar aqui, não morrem tão depressa. Já demora mais a morrer, sacana.
E vamos lá ver se eu passo. Não dá destreinado. Vamos lá ver o que é que coisa. Idiota. Calme. Fuck. Fuck this guy. Grenade! Fire in the hole! Sai daí, Zeth! Sai daí! Sai daí! Job. Good job. Good job. Thank you. Thank you. Thank you. That's all that matters to me. Ah, poxa. Cara, bom. Mano, que bom. Tá de chuva aqui. O que tá sendo espelho? Olha, espelho. Esse bicho vai pegar, cara. Aqui, eu que nem tô ferrado. Não tarda muito. Grenade! Anda nada. Já estávamos uns segundos, é. Já estávamos uns segundos. Isso é bem com um, dois ou três. Esse já para jogar online aí, os chitolhos todos. É só chitolhos. Aí é que é bonecos por todo lado. Nenhum gajo vê, é só sangue. Sai, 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 sai. Sai. Morram aí esses desgraçados, é isso. Caceta. Quarta ronda. Vamos que vamos. Aqui, ó. Aqui é o Bernas. Quarta ronda, vamos nós. Carga essa merda. I love that shot.
Até aqui é mais ou menos fácil. Mas depois é que começa a piorar. Isto aqui é difícil passar isto. Chegar ao 15 é rara a vez que eu passo. Isto em multi, esse aqui já é multi, vais ver. Em multi isto aqui é uma sagada fónica. Se eu conseguir arranjar aí algum servidor para jogar. Normalmente está tudo ocupado e tem impasse, que é para jogarem só eles. Vamos a ver assim, a ver. Zé, sai daqui, Zé, sai daqui. Fónica. Estou quase a morrer, Zé. Cacete! Nice shot! Não sei! Ah, mas nada, boa ajuda! Thank you! Nada! Estou para as ordens, pá! Faz tu, traga esta merda, dá! Vamos ficar aqui, vai dar merda. Certinho. Não? Vamos a ver. Oh. Eu me disse que ia dar merda. Eu bem sabia que ia dar merda. Mais que as merda. Mais que as merda. Abrão pá, mais a merda das armas, não. Caceta. Ai, esporta para as armas, está a ser para acabar a ver das balas, não. Só leva 100. 200 no caso. O bicho está a começar a ficar preto, tá? Bem, lá está a correr bem. Os bichos está. Pode dar ali um bocadinho, mas acho que não é nada de grave. Também estão mais de 1000 pessoas a assistir esta live. É muita gente, é. Vamos ver? Nossa, morram aí todos, um bug. Eu acho que tem muitos bugs, sabe? Ai, vamos jogar o perigoso. Vamos jogar o perigoso. Quando começarem a vir os animais grandes aí é que vai ser o diabo. Vamos!
este filho da puta aqui, Zé. Faz aqui, faz aqui. Nossa. Tem que configurar isto aqui para porra do mouse para me dar a arma. É mais rápido. O que é que ele foi? Embora. Como é que ela anda, né? Ah, pá. Espera, tem, pera. Oh, mãe. Xoxa. Que moranque, pá. Pá, nona. Já estamos a meio. Passamos de meio, pá. Esta aqui não sei se a gente vai passar, mas a gente vamos tentar. Aqui, sou carraça. Oh, mais caras, mais fônicas. Bacanas, pá. Mais caras, mais, pá. Pega essa merda. Estamos fodidos, cara. A seguir é que a gente estamos fodidos. Aqui é o 11º, vem um monstro. E vem um não, vem vários. Estamos quilhados. Agora vamos queimar a mão. Má conta, caralhos. Bora, Zé. Traga essa merda. Esse coisa onde eu vou ferrar, cara. Olha, que vai andar para trás, olha. Então, Zé. Vai andar para trás, Zé. Agora é que vai ser. Agora é que eu quero ver os tomates. Ah, pois não. Já agora. Lespi, tudo bem? Decepte. Era. Ah, estamos fodidos. Foge daqui, cara. Ah, estamos fodidos, caralho. Olha aí o filho da puta, caralho. Foda-se. E caralho, já estou fodido com esta merda. Foda-se. Esta merda é fodida, este cabrão, este grandalhão. Sai daqui, filho da puta. Isso é. E estamos fodidos.
Estamos fodidos, caralho. Vai. Sai. Olha aí outro, cabrão. Já fui. Já não tem hipótese. Fail. Que merda, cara. Não, estava a jogar. Estou a jogar é o Reload. Estava aqui a tentar passar aqui em single. Aqui em hard a Cabin Fever, mas está aqui, mas não está fácil. Vamos experimentar aqui neste. É difícil. Isto em hard é um bocadinho difícil. Mas é um jogo divertido. Round start. É um jogo divertido. Ah, estava só daqui a treinar. Eu daqui a pedinho já vou jogar lá em multi. Mas eu só gosto do Fire Team no Combate Arms. Os outros não. Já joguei aquelas. Eu sei. Tem. Disse. Posso jogar CTG? Pode jogar comigo. Pode, você não pode. Eu não sou grande jogador, mas. Mas pode jogar. Cadê? Filha da. Eu tô no reload. Boa! O meu nick. Acho que a xereca é a besta. Acho eu. Eu tenho dois perfis, tenho um com este e tenho um com games fixe, mas acho que este é o mais antigo. Acho eu, cara. É. Obrigado aí por follow. Agradecido. A meta de hoje já está cumprida. Quero ganhar um follow. Isto é um follow por dia. Já não é mal. Zeca. Acabei de criar conta no Reload. Boa. Eu já tenho conta aos aninhos. Eu gosto de matar zumbi. Quando estou estressado, venho matar zumbi. Gosto. Alivia o stress. Ah, mas é. Xuxa, é. Estou caminhando. Oh, pá, não tens armas, pá. Oh, pá. Ai, que cacete aí, Zé. Headshot. I love headshot. Headshot is very nice. É, não é? O Swap diz. Oh, sh**. I don't want to die. Tá bem. Vamos lá ver se termina aqui, esta. Cacete. Headshot, I love headshot. Cabrão, mano, não morreu. Ah, headshot. Headshot. Deixa eu ver se eu já passo este aqui, ó. Lespe. Deixa eu ver se tentar pensar, passar este. Por exemplo, já vamos jogar lá em multi. Vamos entrar na mesma sala os dois. E temos que esperar que entre mais gente, né? Só a gente os dois não chega.
Opa! Ora, morre aí, seu desgraçado! Eu não gosto destes aqui, não gosto. Aquilo ali, explode a cabeça. Headshot! I love headshot. Oh, my... Chora aí, está muito alto o som do jogo. Se tiver, digam. Seja abaixo. Ah, vai, estou aqui. Aqui. Ah, olha aí, com as papadinhas aí. Tô, pai. Os gajos não acabam, pá. Isso é que os gajos são chatos para cacete. Vai. Não, mais caras, mais gajos. Pronto. Pronto, né? Epa. Isso está difícil, Zé. Vamos baixar aqui um bocadinho aqui. Assim para aqui, pronto. Acho que assim está bom. Fica um bocadinho mais baixo. Pronto. Já fica um bocadinho mais baixo. Eu joguei um bocado violento. Oi, agora que já foste. Mais que as mães. Opa, mais a merda das balas, é. Olha este cabrão aqui, não gosto nada. Oh, Zé, já foste. Bem, já pus-me aqui. Fiz merda agora. Quase que acende. Headshot. Ah, love headshot. Vamos lá ver se somos a tempo ainda. Anda lá, Zé. Será? Disse. Queres um vídeo? Quero o quê? Para quê? Para jogar com a gente? Olha lá, Zé. Vai acabar o tempo e não vai conseguir. Eu contra ti. Eu? Tu contra mim? Ah, bem, eu já vi isso. O Slap disse. E BTS jogamos especial. Pode ser. Ah, eu sou muito ruim. Eu sou muito ruim mesmo. Tu ganhas, na boa. Eu sou pro noob. Eu jogo só para me divertir. Não jogo para ser pro em nada. Ah, mas eu sou pior. Muito pior.
Isso é terrível. Ah, tem que sair daqui, não queria, mas... Acerte. Bora. Ora, mas as balas estão sempre para acabar, meu. Essa. Aí vamos nós. Opa. Oh, filha da puta para matar. Passa para ali, Zé. Ai, vai-te lixar, Zé. Vai-te lixar. Epa. Tá difícil. Olha, acho que é de merda deste boneco azul de diaspa. Nossa. Anda, muda de armas, é. Anda lá, gaspa! Você é o resto. Ah, fodido. Panascas de merda. Dá lá, Zé. Vamos foder, descarados. Dá lá, Zé. Sai daqui, Zé! Cacete! Vai, sai! Já fizeste merda! Já fizeste merda!
Cabrão, eu não gosto nada deste cabrão aqui. Na cá, ó, pulha. Foge. Opa, estes gajos são... Oh, cacete. Vai, sai. Corre, caralhos. Filha da puta. Ah, foi enfiar outra vez para o buraco. Foi, esquece-me, tu gostas do buraco. Vai lá, tá quase. Faz. Oh, Zé. Coward. Opa, é. Oh, caramba, agora estamos fodidos, tá? Tem armas é que não pode ter nada. Sai. Demora. Ah, xuxa aí, Zé. Xuxa aí! Quase como gastava as bolas todas, filha da puta. Essa merda. Vai te embora, já foi? Faz. Já está a acabar, é o último. Estou a acabar este. Headshot. Headshot. Maluca. Não posso, pá. Antes mais as balas, mais a merda, pá. Morto, desgraçado. Headshot. Headshot, o bardafucker. Oh, cacete. Mais que as mães, já caraças. Zé, demora por aqui. Olha uma excursão, opa, deixa essa merda, Zé. Desci. Ah, mas a merda as balas. Eu disse nunca tem balas, pá. Já foste. Xoxa é. Panasca de merda. Toma. Toma aí. Onde é que tu estavas que eu não te vi, filha da puta? Não são mais que as mães, olha o cacete, nunca mais acabam. Mas até já está a acabar. Prontos. Já está. Nice. Dois caminhos de ferro, vamos de comboio. Comboio. Não, para aí para dentro não, Zé. Oh, cacete. Agora é que estão fodidos. Ah, vai lá.
Vá lá, este em ar conseguimos passar. Em stream é que não dá. Então deixa lá ver. Será que cabe esta assim? Onde é que estás, Zeca? Isto aqui em single play. Consegui matarmos. Fire team. O Sweep disse. Adele El Sweep. Ai, Adele, Adele, Adele. Onde? Se é preciso que me lembrasse. Era preciso que eu me lembrasse, José. Onde é que te adicionam aqui? Esta pessoal aqui da. Onde é que se adiciona o pessoal? Eu já nem me lembro. Eu como jogo sempre quase sozinho. Estes são os prémios que eu tenho para aqui. Bora. Isso é onde? O Sweep disse. Mandei-te a dedo. Pois, mandaste, mas onde é que mandaste? Deve ser lá pela. Top ranking. Olha, o drill tem segundo. Pois, até tu mandaste, mas já mandaste para onde? Já tem que ser no site. Sweep disse. Vai ao megapun em baixo. Ah, está aqui. Não. Ah, está aqui, está. Pá, já não me lembrava, não. Então já aceitei. Mas já. Vê logo que eu preciso desta merda. Já me lembrava que era aí. Vamos aqui combatarmos. Vou fazer aqui uma. Fireteam. Não gosto de Fireteam. Esta aqui é porreira. Aqui, esta aqui. Invite. Sweep disse. Faz uma sala de lixo e chama para um V1. Não, vamos jogar Fire Team. É mais engraçado, né? E se tu ganhas na boa, Zé? Eu isso não. Eu gosto mais de jogar Fire Team. Fire Team é que é bom. O Sweep disse. Ok, chama. Invite. Como é que um gajo convida aqui, Zé? Tá? Ai, já estás cá. Swap. Já podemos começar. Vamos lá os dois. Queres ir os dois? É para acabar. É para acabar. Não, tem que ser quatro. Tem que ser quatro. Tem que ter quatro. Vê se entrava mais dois. Não arde. Qual arde? Stream. Stream é que é bom, Zé. Part-time bônus. Sweep disse. Não dá, não dá. Os dois. Não dá, não dá. Sweep disse. Não dá. Morrias logo, Zé. Só se fosse muito bom, tu, né? Pois muito bom. A história já é diferente, mas. Tem que ser quatro, acho eu. Mas eu já vi gajos aqui a jogar. Aqui a jogar e a jogar em 4. Deixa eu ver aqui. Ah, isto é preciso com este também. Não era isto. Fire Team, Desert. Cabin Fever. No stream. Olha, vamos nós dois. O Sweep disse. Não, não. Mas... sozinho para fazer de dois. Sim, sim, mas a outra não dá. É isso que eu estou a dizer. Oh, belas perninhas, sim senhoras. Então vá. Ficas com aquelas portas daquele lado. Eu fico aqui com estas, vá. Disse.
Não, minigos. Não tens minigun? Não está mal. Dá-lhe, dá-lhe aí, Zan. Dá-lhe aquilo que tens. É isso. Eu gosto mais da minigun. Agora que eu quero ver. É a chata. Vai, trastida! O moto stream aqui é um... O Nick tá bem, tá? Underfire! Obrigado aí ao Underfire! Nossa, mas queres mais aquecer? Tá bem, tá bem, tá bem, tá bem! Sai, sai! Tá mal! Vá, fiquem aí que eu fico aqui! Olha, aquele já tem aquelas cenas de reparar. Mais que as mães agora. Oh, sai daqui, Zé! Sai daqui, que isso é! Vai, Zé! Sai, sai, sai! Já foste, já foste, já foste! Já foste, já foste, já foste! Ah, já foste, já sabia, não devia ter metido aqui. Erro meu. Isto sim está bem, olha para isto. Ah, dá para bloquear a gente os dois, mas... Mas depois a gente não consegue passar. Não, eu ela não... Não curto jogar, eu gosto de jogar é isso assim. Olha, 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 olha. Isto é pro este. Aqui me souber. Mata-os todos, era bem isto. Zé! É só com animal. Round start. Zé! Ai, já vais morrer, vai lá para dentro, vai lá para dentro, vai lá! Morto da maneira! Morto da maneira, pois! Ah! É difícil em stream, Zé! Oh, né? Vai, vai, vai! Ah, cacete! Vamos deixar aqui também, pois. Vamos aqui sair. E ver se sprint, onde é que ele estava até arranque. Olha, está aqui, este também é da minha crew, este aqui. Pura. Está nice. Vamos aqui outra vez, só que vou bloquear. Aqui é esta. Beta 1, zona euro, senha, password. Password.
Password 19. Ele pôs-se embora. Password 19. Onde é que ele anda? Ah. Não, não é este. Não. Não, não quero. Onde é que está o nosso amigo? Aqui não dá para fazer a invite. Podia dar. Normal. Aqui não dá. In favor. Not permitted. Options. Ok. Não dá para mexer. Onde é que está o gajo? Vou ver para aqui, mão. Espera aí. Deixa eu fazer de outra maneira. Criando Steam. Ah, mas tem que criar bônus. Ele não está aqui. Aqui com password. Eu vou começar sozinho. É que ele tapa. Isto não quero. Não. Eu sou embora. Olha, e vamos. Olha, desligou. Offline. Só está este aqui online. Saiu! O Slappy saiu! Ó! Oh. Que pena, né? Ah, dá para irmos só dois, pois. Dá para irmos só dois. Mas aí o. Saiu! Saiu, cara! Que saiu? Devia ter saído, Zeca. Ah, vamos entrar aqui numa que esteja aqui. Só. Elimination. Isto é particulares. Fire teams, pá. Pois tem até aqui muitas opções. Tem esta aqui dos monstros. Tem esta aqui é de combates. Tem aqui muita merda para fazer. Para quem gosta. Pois tem aqui porras de bandeiras e. Epá, eu pessoalmente gosto de Fireteam. Isso é como cada um, é como cada qual, não é? Vamos ver se está aqui alguma aberta. Para a gente entrar. Estou aí à espera. Olha, estamos aqui com os Zeus. Os Zeus. Vai saber de mais alguém? Eu tô ready, Zé. Bora. Vamos que vamos. Aí o Lespe foi embora. E vamos só juntos os dois, é. Foda-se. Estamos perdidos. Round start. Oh, shit. I don't want to die. Mas vai ficar aí assim, é? Cheira-me. Ah, mais outro? Ah, fica aqui com esta porta. Ah, pá, o gajo mete-se ali e vai-se embora.
Anda, Zé. Tanto tempo a mudar de arma. Deus. Onde? Meu Deus. Da barraca. Zé, minigun, é da mesmo, Zé. Dá-lhe, caceta. Minigun é fodida. Minigun. É, Zé, essa marca as mães. Caceta. Vai ao racha, caralho. Vai a racha. Isto é pessoal que gasta aqui, está aqui no jogo, eu não gasto aqui. Eu me alevo. Eu jogo para o desporto. Ah, não fui a tempo. Ah, e merda, cara. Round start. 20%, oh, Zé. Acho fodido. Está aqui quieto, caralho. Olha aqui, filho da puta! Quebrão, pá! Deixa-me só baixar aqui um bocadinho o som do jogo que estava... Estava altíssimo! Olha, o Underfire joga bem. Dá-lhe aí fora, tá? Aí vamos lá outra vez. Dá-me que mal. Mesmo mais de 50 vezes. Não interessa. Ah, 20 outra vez. Foda-se para isto, pá. Foda-se, que cacete. Já foi, Zé. Mas ao menos ganho uns pontinhos. Não é fácil, não é fácil, parece.
Estes gajos são aqueles que têm, têm de 4. Dá para levar 4 armas. Round start. Ah, dá bem. Tá bem, caralhos. Sai daqui, sai, sai, sai. Deixa bem mal os fone. Tá bem, tá. Tá bem, tá, Zecas. No modo stream não vamos no sexto. Vamos lá ver. Vai até o fim. Ai, foge daqui, Zé! Foge daqui! Foge! Foge, cacete! Foge! Aba, cacete! Anda lá, anda lá, anda lá, anda lá, anda lá. Ah, Zé, foi a mesma conta. Este. Este é teu. 8. Este é teu. 8%. É, 24. Tô fodido. Já fui outra vez. Este é teu. Será que tem que me acabar sempre as armas, pá? Está. Ah! Apanhou-me. Dá-lhe, Zé! Estes gajos têm as injeções. Ai, ora vamos que vamos. Desgraçado, pá. Eu vou morrer. Ao menos morro dá tiros já. Ah, dá até. Cacete. Ah, caraças, pá. Ah! Tem que ser lá fora. Dentro não dá. Os gajos têm tudo. Têm vidas. Têm coisa. Tá bom. A gente chega lá. Vai ficar com 20. Já vamos no 9. Ah, quase lá. Round start. Vamos lá. Faltou quase. Nossa. Acabe deles aí, Zé. Vamos embora! É, porrada aí, Abelhão!
Estão aí, olha, a pessoal aqui. Gosta aqui do tiro. Ah, isso já foi, Zé. Está. Aqui é bom, este gajo. Eu não, eu sou pro novo mesmo. Não jogo nada, nada. Mas divirto-me, é o que interessa. Mas eu acho que tem os gráficos altamente. Pois o que é, já tem uns aninhos, isto já tem. Sei lá quantos anos é que isto já tem. Sei que já tem uns anos. Valentes. Round start. Ah, eu sei. Agora eu... Ah, panascas de merda! São mais que as mães, fónix! Também é falta de prática! Meu Deus! É igual essas chamas! Lança chamas aí à babuja. Toma! Pá, vocês matem essa gente, pá. Isso, isso. Estão a trabalhar bem. Estão a trabalhar bem. Isso é que é preciso. Isso. Só falta 9, pá. Está fácil, não está fácil. Os maiores, né? Dá para isto. Mata o gajo, é. Eita. Faz o maior, pá. Já está. Round start. Thank you. Thank you porque vai já morrer, Zé. Isso é certinho, pô. Mó trigo. Mas morre um tarde, Zé. Ah, também, Zé. Faz. Eu já morri, eu morro mais ou menos duas vezes por ronda. É uma estatística boa. Cheguei até só miniguns e lança-chamas e os tomates, pá. Haja dinheiro, Zé. Eu não. Eu base do jogo está bom. Está a voltinha à casa. Ah. Traz ti, pá. Isso. Já foste. Ai, eu Zeus. Extra live. É, cacete. Vais mandar extra live logo a mim, Zé. Oh, Zé. Ai, daí, seus filhos do cabrão, pá. Vai-te embora, Zé. Puxa aí. Boa. Chora, coração. Chora, coração.
bicho vai pegar, cara. Mano, leve, filha da puta. Pera aí, pera aí. Mas aí vem efeitos ranhosos. Já sabia. Sai daí. Ai, que grande, chá. Opa, estes gajos para morrer. Nunca se pode pôr ao quente neste jogo. Em modo stream, se metes ao quente, já pôs. Eles dão cabo deles. Eu gosto de ver. É isso. Dá-lhe. Olha lá, miniguns e lança-chamas em confortura. É isso. É isso. Outros gajos, pá. Ah, minigun e a baboja. Acho bem mal já, olha vai, olha vai. Eita. Dá cabo dessa gente toda. Isso. Gostoso. Hã? Gostoso dá bem, hein? Dá-lhe, tu dá-lhe. Ah, não sei matar, mas... Ah, espero que o resto tenha. Dá a cabo deles todos aí agora. Mesmo no fim, pá. Mas chegamos ao 13º. Ah não, vá lá, lá, lá. Astralife. Demara. Vamos aí, Zé. Aposta. Ah, tem o último. Ah, isso é certinho. Ah, ah, não está mal, não está mal, não está mal. Tá mal. Sim, tá a piar. Tá de noite, Zé. Deixa-me passar, Zé. Não se quer de sete. Não me deixou fugir, filho de uma égua. Ah, temos que chegar ao 20, nem que a vaca tuça. Nega, me ajuda. Eu sou para a nuvem. E está cá deles. Olha a ginástica do boneco para trás, ó. Esse é mais caro para mim, é aquilo. Cacete.
Ah, vai, gajo. Nada. Mata-os todos. Não é fácil. São gajos profissionais já. Eu também tenho jogado pouco, também por isso é um pouco enferrujado. Jogo, mas é em single é diferente. Em multi é mais pesado. Mas é mais divertido também. Minhas armas também não passam para nada. O que tu achas disso, é? Esse é minigun do diabo. Dá-lhe ou não dá-lhe minigun? Cacete. Olha aquela merda assim de balas, já. Esse mata o gajo, pá. Esse mata esse gajo, pá. Aí está ele a carregar. Ah, falta os monstros, vá. Que pistola. Torta. O gajo é bom, né? Já foi. E este também vai. Vai de espada agora, dá. É, exatamente, aí vai ele. Está, este mesmo, Zé. Ainda pode dar. Cuidado com o animal, cuidado com o gajo. Vai matar, não vai matar. Eu te confio em ti, pá. Vamos lá. Isso, dança. Belo. Ah, foda, tanta dança, pá. O gajo deu-te uma patada, pronto. Vai lá, mais um extra live. Eu não tenho. Será que há extra live? Ah, cacete, pá. Não houve extra live. Espetáculo. Gostaram deste multi? Ah, chegamos ao 13º. Não é mal, em stream é muito difícil. Vamos aqui a megafone. Ah, bem. O que é que está aqui andando? Não está aqui ninguém. O Slap foi-se embora. Isso tem aqui vários modos. Pá. Tem aqui Elimination. Vou ver. Elimination tem que ser armas próprias para isso. Por exemplo, quando a gente for aqui, só para vocês verem aqui, Elimination tem aqui estes. Tem este aqui, este, mas isto é só em single, tem só estes. Mas em multi tem muitos mais, né? Vamos testar aqui este, mas isto tinha que ser com armas. Deixa eu ver aqui. Onde é que um gajo? Bueno, deixa eu ver, anda à procura, Zé.
Zeca, não se estressa, não se estressa, olha. Ah, não se estressem aqui, não é? Exatamente. Weapons. Tem esta. Default item. Permanent items. Esta aqui. Ah, isto é só por 7 dias. Está bem. Não tem. Auto-equipar, é? Esta é. Esta. Ali vamos que vamos. Auto-equipar, estamos aqui. Não é aqui, Zé. Por aqui, aqui este. Vamos aí. Vamos lá então. Fazer aqui uma elimination para terminar. Round start. Em single. Da barraca também. Ah. Ai, sai, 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 faz, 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 faz. Faz, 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 faz. Ai, tem cheio, Zé. Ai, daí, Zé, que ainda morres, pá. Cacete. Enemy spotted. Ui, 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 ui. Gás vem aí, gás vem aí, vem, gás vem aí. Toma! Xuxa! Fim de mágoa. Quase que era cá. Cacete. Double kill. Multi kill. Ultra kill. Toma! Double kill! Ah! Headshot! Ah! Merda! Nice, tá nice, tá nice, tá nice. Opa. Opa, vê se eu gosto. Brão, pá, já estavas. Panasca. Os panascas ainda estão que se metem aqui. The winner! I am the winner! É contra os bots o maior. Contra os bots. Mas é esse. Este qual aqui? Ah, este é o do coisa. É, este aqui é muito difícil. Este aqui é o qual? Ah, o Wallen Ring é aquele muito conhecido. Que é que nos. Quem jogou combataram já jogou este. Wallen Ring, certeza absoluta. Ora vamos que vamos, cacete. Aí está. Ah, chupa aí. Chupa, chupa. Cacete. Oh, panasca, panasca. Olha aí, Zé. Ah.
3-1. Vamos foder, caralhos. Morra aí, desgraçado. Ah! Ah! Cacete. Round start. Não tá fácil. Vai, hein? Toma! Ah! É de chato, chupa. Mas pra quê? Morre, seu desgraçado! Ah, filho de uma égua, pá! Dá se cacete! Quase lá, filho de uma égua, pá! Chora aí, coração! Chora que vai, cabrão, matamos só com um tiro, filho da puta! Pois, anda cá. Toma aí, chora. Filha da puta. Nossa. Caralho, me foda, pá. Pong. Isso nem single play, isso é mesmo a nuvem. Chora aí. Isto só para diversão. Double kill. Ah, xoxa é. É que é um filho da puta. Aqui há algum escondido. Ah, ah, win 25. Ah, ruim. Pá, cada vez estou pior. Isto já também não joga. Já não jogam uns tempinhos a isto assim, a sério. Ah, vamos aqui a este. Também é engraçado este mapa. Bem, a gente jogar aquele. Vamos jogar aqui a este. Normal. Nada cá de esticar, porque senão um gajo depois lixa-se. Agora vamos que vamos. Short Fuzzy. Gosta dos gráficos de jogar? É bonito. É porreirinho. Os passarinhos a cantar e etc. A dar barraca esta merda. Muito me engano. Vamos embora. Está tudo vazio. Está tudo em casa com a Covid. O Covid ficou todo em casa. Já ia ver mais alguém. Oh! Oi, seu sacana, pá! Que da puta! Caceta! Onde é que eles vêm? Vem aí. Ah, bata o gás! Pesconte! Ah, que burro! Desse cacete! Já é mesmo a durinha. Essa andorinha da pastora dos tomates, pá.
Banana, pá. Banana. I don't wanna die. Não, é o que vai acontecer-te. Vais morrer de certeza absoluta. Isso é certinho que me limpo. Pode? Nem para as costas, cara. Anda essa. É o tanque de guerra ali. Boa. Ouvi, ouvi aqui. Ali, está ali, cabrão. Oh. Anda lá, Zé. Estás a ver com este matar, só que é. Palhaço, pá. Olha, punhamos esta aqui. Ah, agora. Oh, me dispara. Espera. Boa. Oh. Vem alguém? Chora aí. Chora, coração. Tu és novo, não és? Sim. A gente sabe que és novo. Boa tarde, Sr. Álvaro. Como vai? Vai, Vossa Excelência. Eu estou-me aqui a divertir um bocadinho aqui no combate a armas. Tanta faca. É o filho ali. Na cá, não fujas. Ah, não fujas, pá. Não fujas. Panasca fugiu. Cabrão, pá. Onde é que a anda? Usa. Ah, mas chora, Isa. Foda-se, secos. Eles são brutos, mão. Devem estar aqui. Chora, chora. Chora, chora, chora. Chora. Toma. Chora lá, chora. Olha, panasca de merda. Panasquinha, pá. Álvaro, quantas coisas. Já se foi embora. Dá uma visita de médico. Double kill. Multi kill. Já quero. Desembara. Diga. Diga, diz, caraças. Diz. Como vencer esta? Eu, onde é que está o filho da puta? Ai, o cabrão! Morre, essa sacana! Diz. Mano, vencer está a... Ah, faltava só mais um, Zé. Eu, acabou indo. Já vou indo, Zé. Já os passarinhos iam cantar. Estão a ver os passarinhos? Anda cá, filha da puta. Eu não vou lá agora, foda-se. Agora tenho cá vir fora, foda-se. Agora não vou lá. Eles vão vir cá. Ah, bom. Vê se chamá-los, a ver se os gajos vêm cá fora. Calma, aí já foi. Filho da puta. Então vá. Ah, xuxa aí. Aí está, e assim terminamos a nossa live. Em uma salva de palmas e para o senhor Álvaro. E para todos que estiverem na live, agradeço. Já sabem, todos os dias às 14h30 de Portugal, continental e arredores, eu faço live. O jogo não é certo. Pode ser este, pode ser de qualquer. É o jogo que me apetece jogar. É o jogo que eu trago.
Mas espero que fiquem bem. Saudinha. Tenham cuidado aí com o Covid. Protejam-se. E tenham juízo, hein? Se não puderem, fiquem em casa. Show de bola. A jogar ou a ver as lives do Manuel. Ou vocês a jogarem os vossos jogos preferidos. Agradeço a presença de todos. Amanhã a gente vê-se de novo. Beijinhos e abraços a vocês todos. Mais uma vez, uma salva de palmas. E até a próxima. Tchau, tchau. Beijinho, beijinho. MR underscore Prochnov. Diz. Mandou bem. Mandei bem. Como é a música? Vá, um abraço. Vá, até amanhã, pessoal. MR underscore Prochnov.